Vamos passear? Vamos mesmo? Então vamos, Jack. Vamos! E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Tô muito de boa hoje. Muito de boa mesmo. Por quê? Porque hoje, finalmente, a gente vai finalizar o meu quarto. Eu ainda não mostrei em vídeo nenhum o meu quarto novo aqui da casa nova. Pra quem não sabe, eu me mudei há um tempo atrás aqui, ó, pra essa casa. Não repara na piscina que tá um pouco suja. Eu tô ligado que tá um pouco suja, mas é porque o motor dela tá estragado. Mano, mudar de casa é um negócio que, tipo assim, é bizarro, tá ligado? Ocupa muito tempo. A sua cabeça vai lá pra Nárnia e volta. Mas a gente vai superar esse processo aí de mudança, né? Porque a gente precisa adaptar ainda várias coisas aqui na casa. Precisa arrumar algumas coisas ainda, tipo o motor da piscina que deu pane na nave ali, tá ligado? Não tá funcionando. Daqui a pouco essa piscina vai tá parecendo um Lago Ness, tá ligado? Só vai faltar sair um monstro dali de baixo. Mas hoje a gente tá aqui pra terminar o meu quarto. Eu preciso deixar meu quarto novo pronto. Falta ainda alguns ajustes nele. Eu fiz algumas coisas, eu não mostrei. Eu vou mostrar nesse vídeo. Mas pra isso, eu preciso sair e comprar algumas coisas também. Ô, Jack, vamos passear, Jack? Vamos? Você quer ir comigo lá comprar os negócios pro quarto? Vem, cachorro. Vem. Meu Deus. Freia. Oh, olha isso. Tio, dá gastura. E um negócio, mano, ninguém que mexe, tá ligado? É sinistro, cachorrinho ali já acostumou. Deixa eu fechar essa porta aqui, né? Jack, pra dentro. Vem, Jack, vem. Isso, fechei a porta. Vamos fechar essa outra aqui. Essa aqui é a porta das motos. Falando nas motos, são elas aqui, ó. Que coisa linda. Qual que vocês querem andar, rapaziada? XJ6, Z1000 ou Today. E falando em moto, logo logo a gente vai trocar a Z1000 por outra moto. É, o canal tá chegando a 9 milhões de inscritos. E conforme prometido, a cada 1 milhão eu vou trocar de moto. Então chegando em 9 milhões de inscritos, a gente vai lançar a Z1000 por outra moto. Então se você quiser ver essa moto nova, já se inscreve aqui no canal. Porque, mano, tá chegando a hora. Vocês vão ver, vai vir um negócio pesado por aí. Vocês vão curtir. Você que vai dirigindo? Ah, eu sou a motorista da casa agora. Agora, né? Meu carro quebrou. É porque o meu carro é o único que cabe todo mundo. Meu ali, carro, ó, cabe dois, o meu seu carro cabe dois. Não cabe ninguém ainda, quebra ainda. Tá lá parado na oficina. De boa, eu levo todo mundo. Eu quero dirigir. A cara é doida. Você não vai confiar na bola dela? Você tá doida, pá. A última vez que nós fomos pro shopping, eu vou falar pro seu irmão. Fui rezando aqui lá. É, foi de boa. Ai. Ai, meu filho, certinho, ó. Chegamos, Jack. Você tá aí no escuro aí, cachorro. De volta ao escuro, Jack. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Pegou. A gente chegou aqui numa loja que vende acessórios pra casa. Vamos ver se eu encontro algumas das coisas que eu coloquei na minha listinha pra comprar. Eu não sei se aqui vai ter tudo, tá ligado? Mas vamos começar cedo pra dar certo de fazer isso aí ainda hoje, tá ligado? Deixar esse quarto pronto. Vou mostrar pra vocês, sério, vocês vão gostar. Meu quarto novo vai ficar muito top. Meu Deus, pode deixar em mim. Tá filmando aí, cara? Eu estou. Agora o cara é youtuber. Agora eu faço vlogs. Oh, e ele também tem, e ele tem que entrar dentro do carrinho também. Né? Tá, eu tô só o Jack hoje. Vou colocar ele no carrinho. Coloca ele aí dentro. Você é compra, fica de boa. Tadinho. E vamos. Aqui tá a listinha das coisas que eu peguei, né? Preciso dar uma saia pra minha cama, uma cola quente, uma broca de furadeira, uma tomada, um frigobar, se eu conseguir, e algumas cortinas. Vamos ver se tem por aqui nessa loja. Aqui tem cortina, Dentinho? Eu acho que sim, cara. Tem uma azul aqui, ó. Tem um varão. Muito grande, né? Tem que ser branca. Não, aqui é só cana, hein? Aqui é os varão. Mas você precisa de um negócio desse pra pôr a cortina? Você precisa de dois negócios desse, ó. Primeiro vamos achar a cortina. Então vamos. Tem uma cortina, meu Deus. Cortina eu acho que vai ter... Mano, tem umas amostras, só que aqui é pequena. É amostra aqui em cima. Hein, eu tô achando que essa é muito curtinha, porque a janela do meu quarto lá é grandona. É, essa aqui é curta, tem que ser mais ou menos uma dessa de 3 metros, ó. E aí? Mas essa aqui é muito grande, meu quarto. Não tem essa altura toda, não, filho. Vamos não. Perguntar pro não, vendedor, tá, o vendedor já fala. Olha o tamanho dessa cortina. Aqui não tem vai? Cortina, gente, ó. Aqui tem? Olha isso, tá parecendo. Aqui é o mar de cortina. Aqui. Ave, mundo. Aqui cortina. Aí, a cortina. Aqui não vai achar uma. Eu preciso encontrar uma cortina pro meu quarto e aquelas coisas que estavam na lista. Acho que a cortina tá na lista também. Agora, a gente tem que procurar aqui pra ver se vai encontrar, né? Não sei se é tão fácil assim achar uma cortina do jeito que eu preciso. Os negócios da cortina eu já arrumei. Aqui estão duas cortinas lá pra aquela parede. Esse toco aqui que vai.
E o cachorrinho também que tá aqui no carrinho. Agora eu preciso de uma cola quente, porque eu tenho que grudar algumas coisas lá também. E também preciso de uma broca de furadeira. Meu Deus do céu. Tem que arrumar esse quarto. Vai dar trabalho. Uma coisa que eu gosto, que eu tenho vontade de comprar algumas coisas, é aqui. Setor de piscina. Tem muita coisa de piscina, né? De repente comprar um guarda-sol desse, sabe? Sei lá, alguma parada louca. Olha isso aqui. Olha que louco. Olha só, deitar e dormir aqui. Loucura. Mas eu não posso perder o foco. Vamos achar a broca de furadeira. Urgente, corre, mano. Cadê? Um desse aqui, ó, que eu tô atrás. Achei. Segura aí, Jack. Ih, uma colinha também, né? Agora, eu preciso... Então, um negócio pra furadeira. Furadeira, Dentinho. Cadê a furadeira? Broca, bebê. Ô, Christian, onde tem broca de furadeira aqui pra furar parafuso na parede de concreto? Aqui, ó. Bom que nós já chegou aqui, tá ligado? Nós já fez amizade com o Christian. O Christian tá ajudando nós. Porque senão, irmão, né? Tá perdidinho da Silva aqui. Agora eu tô aqui atrás de tomada. Olha isso, tomada. Isso mesmo. Eu nunca achei que eu ia precisar comprar tomada. Mas meu quarto tem um buraco na parede. E eu preciso preencher esse buraco, porque tá muito feio. Ih, eu vou ter que comprar uma tomada aqui. Agora eu só não sei qual. Tem um monte de modelo. Tem modelo de tomada pra caramba. Tem essas aqui também que eu nunca vi na vida. Ai, ai. Vamos ver aqui. Vamos escolher um negócio aqui pra nós. São três tomadas. Três vezes, três aqui, tá? Bebê. Ô, Deitinho. Rapaz, essa mesa aqui, já pensou essa, lá no fundo? Esse negócio aqui roda. É a mesa do Big Brother, meu sonho, isso aqui, meu filho, ó. Você roda a comida bem na sua mão. Bonita, hein, já pensou? Topper. Essa mesa aí dá vários vídeos, várias coisas doidas. A mesa já é uma roleta, né? É, aqui, ó. Ó. Você pode escolher um quarto aqui, meu filho, ó. Setorzinho de piscina, velho, cheio de coisa tentadora. Você verdade, você tá doido. Não, vambora. Ó a folga dele. Não, é. A folga dele. É porque você não filmou ele, ele andou tudo esse carrinho de contramão, assim, ó. Meu rapaz, mas eu mijado da risada. Tinha algumas compras finalizadas ainda. Ainda faltam algumas coisas lá pro meu quarto que não tinha aqui nessa loja, então a gente tá indo em outra, porque lá pode ter a tal da saia pra cama e o frigobar, que se der certo, eu vou colocar no meu quarto. Mano, hoje vai ficar pronto esse negócio e eu vou te falar, já tá dando fome. É foda. Eu já acabei de comer, você não viu o lanche que eu comi ali? Tava comendo? Do tamanho da minha cabeça, filho. Pô, enquanto tava na pista, você foi comer. Eu fui comer, não, a cara foi comer, eu tô morrendo de fome, tô quase mordendo o carrinho, rapaz. Já deu já de passear dentro do carrinho no mercado, cachorro. O negócio tá difícil. Já é, sei lá, a quinta, décima loja que nós vai hoje. Traz essas coisas aí pra casa. Lá na outra loja eu consegui encontrar tudo, mas ainda falta uma saia pra minha cama e um frigobar. Vamos ver se eu vou encontrar isso aí. Vou comprar um carro do Batman desse aqui pra mim, ó. Que pira, mano. Pensou, louco? Tem vários aqui, ó. Esse aqui é o clássico, né? Esse aqui é conhecido. Mas não vamos perder o foco. Ainda nem precisa achar essa saia de cama. Você vai andar assim? Vai, carrega eu aí, mano. Não pode. A janela desliza, mano. Não vai, Netinho. Já escolhi aqui, esse daqui. Ele é o tal da saia pra cama. Agora eu preciso encontrar também um edredom novo, porque o meu edredom já tá meio manjadinho já, sabe? Olha o preto no branco no preto aqui, rapaz. Edredomzão. Ah, mas não curto esse modelão aí. Então vamos procurar um de homem. Esse aqui, é mais, esse aqui é mais macho, né? Esse aqui é mais macho. Ah, não. Esse aí, ué? Mas azul, já tem um azul lá que eu não aguento mais aquele azul. Parece que não, então pega aquele outro ali, rapaz. Sua cara, meu filho, aqui, é pra ó. Mim, né? Pra você não. Então, meu filho, sua cara aqui, ó. Eu acho que eu vou levar esse, esse ó. Tá bem... O que esse é isso aqui? É esse aqui é bonito, né? É bonitão. Eu vou levar esse. Chevral, cão. Nem cara. Agora, eu preciso... Eu acho que eu vou levar um lençol também, um kitzinho de lençol, sei lá. É disso que eu tô falando, e... é melhor. Tá faltando lençol, tá ligado? E o frigobar eu vou ter que procurar em outra loja, não sei se vai ter. Vou continuar na busca. Pô, compramos tudo que precisava comprar aqui? Aqui sim, falta o frigobar. Irmão. Agora, amém. Agora tem que ir no mercado pra ver se encontra o frigobar. Vamos dar um rolezinho lá no mercado. Ah, comprar churrasco, né, no mercado, vai comprar frigobar. Eu preciso do meu frigobar, sabe por quê? Porque eu deixei uma coca na geladeira, mano. Tomaram tudo minha coca, tá ligado? E na hora que eu não tinha Coca-Cola, que eu fui na geladeira tentar tomar Coca-Cola de alguém, ninguém tinha. Então, eu vou colocar meu frigobar. Eu não tomo coca, então não fui eu. Eu não tomo coca. Vou tomar coca? Vamos, você, vou dormir no seu quarto agora, não quero nem saber. Quase tudo pronto. Agora, meu amigo, vamos rezar pra ter nesse mercado o bendito frigobar, pra nós não perder a viagem. Tem que ter aqui, mano. Carrefour, abençoa nós. Sério, não aguento mais minhas cocas. Acabando, eu não aguento, eu não posso ficar sem coca, acontece, não, tá ligado, né? O bicho é abastecido por coca, galera. O que você tá perdido aí? Ah, tô perdido. Vou te dar um soco, você vai ver mais. Tá me irritando. Por que essa menina tá brava, ô Dentinho? Ela tá doida, né? Ela é louca. Doida, ela é doida. Olha, aqui tem uns par, hein? Pô, esse aqui é massa, hein? Mas é muito pequenininho, né?
Não cabe nada. E esse aqui? Ai, pai, para. Nossa! Caramba, mas o preço não sei não, hein? Não queria falar não, mas a gente tá sem sorte. Achei o frigobar, mas o preço, mano... Acho que o frigobar que tem ali é muito bom, tá ligado? E não preciso de tanto frigobar assim. O frigobar, eu acho que eu vou comprar ele pela internet, tá ligado? Que acaba saindo mais barato e chega super rápido também. Mas agora, vamos voltar lá pra minha casa, porque eu preciso começar a montar esse quarto. E eu quero mostrar pra vocês o meu quarto novo. Vai ficar muito top. Cadê o povo? O povo sumiu, mano. Saiu correndo. Ai, Jesus, e o quê? A chinela. É a Karen, o carro dela. E aí, amigo? Oi, amigo. Tá de boa aí? Tá no banquinho de trás? Tá bem nenenzão hoje. Cadê o banquinho de criança? Não tem. O que foi? Tô rezando aqui pra me entrar aqui, ó. Mulher no volante. Perigo constante. Ai, ai, ai. Olha lá, tô falando, ó. Tá saindo com a porta aberta. Saindo até com a porta aberta. Ih, ou tá querendo deixar pra trás mesmo? É, pra deixar você pra trás mesmo. A porta aberta aqui, louca. Vamos, filho. O carro tá andando. Final de noite. Vamos sair daqui enquanto é tempo. Foi bem rápido. Então acho que não vai dar nem o tempo de ticket de estacionamento. Vamos ver, tomara. Tô rezando pra isso, viu? Não é você que vai voltar lá. Eu não vou voltar, não. Se não passar, vai ter que voltar. Aí lá pra validar o negócio. Voltar o negócio. Tá o cartãozinho. E reza, filho. Reza. Sangue do cordeiro. Reza. Por favor, inserir seu cartão de estacionamento. Agradecemos sua visita. Valeu pra você aqui, ia dar certo. Ô, Jack. Demorei pra voltar, Jack? O Jack ficou aqui porque a gente teve que passar no mercado. A gente passou no Carrefour. E no Carrefour não pode entrar cachorro, tá ligado? Então ele ficou aqui esperando a gente, né, não, cachorro? Vou começar a montar as coisas ali, que vai dar tudo certo. Se Deus quiser, vai ficar, ó, impecável esse quarto novo. Vamos que vamos, agora. Bom, o negócio é o seguinte, vocês viram que tava de noite e eu vou ser sincero, não deu tempo de terminar tudo ontem à noite. A gente pegou e resolveu terminar tudo hoje de dia e mostrar o quarto pra vocês de uma vez. E mano, eu vou te contar, esses negócios de mudar de quarto, mudar de casa, instalar cortina, instalar isso, aquilo, faz uma bagunça, mas uma bagunça tão grande que nem eu imaginava que fazia tanta zona assim. Mas agora, chega de enrolação, eu vou fazer o tour completo aqui pelo meu quarto, vou mostrar meu quarto novo pra vocês, porque eu sei que vocês ainda não viram. Ele tá aqui, na minha frente. Ai, meu Deus, vamos entrar ou não? Um, dois, três e... Entrando. O negócio é quase uma passagem pra Nárnia, tá ligado? Vou fechar aqui. Aqui é a porta do meu banheiro e aqui é a porta do meu closet. Antes de eu mostrar o jeito que ficou o quarto inteiro, vou mostrar essas duas portas aqui pra vocês. Vamos começar aqui pelo banheiro. Vocês vão gostar do banheiro. Meu banheiro. Olha, chegou a dar uma luz forte. Eita, pega. Esse daqui é o meu banheiro. Já tá meio que arrumado, tá ligado? Pra mim e pro Jack sobreviver. Vocês estão vendo que tem vários potes de água aqui, ó. Pro meu cachorro tomar água. Tem uma banheira aqui, né? Pra me dar uns mergulhos qualquer hora, quem sabe, né? Ali tá o meu chuveirinho pra tomar um banho. Aqui tá o cagador, aqui tá um cesto de roupa. Aqui tá a nossa pia, né? Tem duas pias no negócio, tá ligado? Eu acho que quem fez aqui tava apaixonado. Porque, ó, tem uma aqui pra um e aqui pra outro. Pessoa que usa esse banheiro divide, tá ligado? É perfeito pra quem quer arrumar uma namorada em 2019. Quem sabe, hein? Quem sabe? É, rapaziada, o banheiro não tem muito o que ficar mostrando, né? O banheiro é esse daqui, tá ligado? Ele é embutido dentro do meu quarto. Deixa eu fechar, porque senão o ar-condicionado não vai acontecer. Nessa outra porta aqui é o closet. Closet, isso mesmo, o closet. Vou acender aqui. O que que tem aqui? Várias roupas, tá ligado? Aqui dentro desses dois guarda-roupão dá pra guardar um monte de roupa, um monte de coisa, um monte de tranqueira, na verdade. Mas esse aqui é um guarda-roupa. Eu curti muito, tá ligado? Porque, mano, olha o espaço que tem dentro desse negócio. Aqui é muito grande, tá ligado? Tipo, dá pra guardar tudo que você precisa aqui, tudo, é muito grande. E agora chegou a hora da gente mostrar o jeito que ficou a parte do meu quarto, a parte de eu dormir. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, se liga. Tchananana. Ó, vamos fazer o seguinte, vamos por partes aqui, pra gente não se perder. Aqui tá o meu desktop, né, aqui tá a minha cadeira, aqui tá o meu computador, aqui tem uma Bíblia Sagrada aqui, que Deus nos acompanhe, Deus no comando. Aqui tá o meu PC, né, tudo certinho, papapá. Aqui ficou a televisão, já coloquei a televisão ali, ó, contando os inscritos, só que coisa linda que ficou a TV ali, velho. Sério, a TV ali eu curti
demais, demais, demais. Ficou muito bonito com essa luz atrás, sabe? Olha isso, ficou muito chique. E falando nisso, olha o canal, quase 9 milhões de inscritos e subindo, subindo os loucos da cabeça. É a família mais louca da cabeça do Brasil. E aqui, ó, meu computadorzinho da edição. Essa mesa aqui é o meu computadorzinho da edição. Tem uma lixinha aqui, meu celular já deixei aqui. Aqui tem esse monitor aqui, ó, que é pra ajudar, tá ligado? Aqui você usa os dois monitores, tá ligado? Na hora de editar, você usa o notebook e usa essa tela aqui. E eu deixei essa mesinha aqui justamente por causa disso, porque quando eu tô editando vídeo, não é muito legal ficar bagunçando com as coisas pessoais que eu faço naquele desktop. Então eu optei por deixar tudo junto. Na outra casa eu tinha salinha secreta, né? Nessa casa eu não vou precisar. Então eu mesmo coloquei aqui, ó, no meu quarto pra fazer minhas coisas e aqui pra fazer minhas outras coisas. Aqui, né, faz tudo. Lá fora deve tá um sol monstro, vamos ver. Ó, falei, rapaziada. E essa daqui é minha vista. Ó, que coisa linda. Mano, o que que aquele ursinho tá fazendo ali no telhado? Que merda é essa? E essa piscina também eu sei que não tá muito limpa, mas a gente já tá resolvendo. Agora, vamos continuar aqui no quarto. Não vamos perder o foco. Coloquei aqui minhas duas placas do YouTube, a de 100 mil inscritos e a de 1 milhão, pregadinha ali na parede, pertinho aqui do ar-condicionado também, que já tá no 18, ele gelando tudo. Tudo! Tem que ficar fresquinho aqui dentro. Aqui tá a caminha do Jack, né? Vocês podem ver que eu já coloquei até a cobertinha pro Jack ali, ó. Aqui tem umas luzes embaixo da cama que eu tentei fazer ficar bonito, mas não ficou. Essas luzinhas debaixo da cama era pra ficar top, mas na verdade ficou uma merda. Cadê a luzinha dessa bodega? Nem aparece direito. Vou ligar a câmera aqui debaixo aqui, ó. Aí aparece as luzes, ó. Tem umas luzes ali debaixo, não sei se dá pra ver. Aqui tem uma cabeceira nessa cama, né? E aqui tem uma motinha aqui, ó, que um inscrito me deu. Aqui tem uma lembrancinha de Berlim, tá ligado? Essa aqui era uma torre de televisão perto de um hotel que eu fiquei quando eu viajei, tá ligado? Lá, olha que da hora. Essa torre de televisão aqui, ela existe na vida real, galera. Outra lembrancinha aqui de Berlim. E ali, um boné do canal. Se falando nisso, você não tem, já corre no meu site que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição. Mano, o quarto ficou louco, tá ligado? Ficou muito top. A única coisa que tá faltando é eu colocar um quadro aqui, ó. Tô pensando em tirar uma foto bem bonita com o Jack e com alguma moto minha e colocar aqui nessa parede. Eu acho que vai ficar bem legal. Porque aqui, ó, já tá bem bonitinho, tá ligado? Aqui o quarto já tá chique, mano. Tá com as placas ali, o arzinho aqui, a mesinha da edição aqui, a sacadinha monstra pra dar uma olhada ali fora. E é isso, né, mano? Meu quarto novo finalmente ficou pronto. E, ah, detalhe, vocês lembram da tomada? Então, a tomada. A tomada, moleque, moleque. Vocês lembram que eu falei pra vocês que tinha um buraco na parede? Então, coloquei essa tomada. Mano, é demais, olha aqui. Ih, errou! Não deu certo. Igual eu falei pra vocês, o tempo pra fazer mudança, mano, é muito curto, porque começa a dar, tipo, muita coisa aleatória, errado. Você acaba perdendo muito tempo resolvendo esse tipo de coisa. Então, aquilo ali eu vou deixar pra arrumar aí ao longo dessa semana. Bom, eu quero que vocês comentem aqui abaixo o que que vocês acharam desse quarto novo, o que que vocês estão achando aí da mudança pra casa nova. Deixa a opinião de vocês aqui no comentário, mano. Eu tô de olho em todos os comentários, é muito importante você tá comentando. E lembrando que eu tô dando a meia aí em vários comentários que a galera tá deixando, hein? Então não esquece de deixar sua opinião aqui embaixo e também deixar o like no vídeo. Vamos ver se esse vídeo aqui pega 50 mil likes. Eu conto com vocês, vamos bater essa meta, porque a meta afeta a mina, vocês estão ligados? Que merda, hein? Que merda! Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!